em off. Muitas coisas são ditas em off. Muitas coisas em off são ditas nos bares, quando se toma no chopp, a amizade, na amizade muitas coisas são ditas em off, coisas das quais os poemas são rastros, como são rastros as coisas ditas em off, em meio à amizade e ao chopp. São rastros dos rastros da vida, a vida selvagem em rastro, rastreando e se deixando rastrear, se deixando farejar por um bicho que levanta seu focinho, cheirando no vento, cheirando uma força maior no vento, cheirando vida no vento, cheirando esse bicho com o focinho ao vento, esse poeta bicho, coisas que não teríamos como saber ao ler um poema, senão cheirando no vento do poema, como um bicho, mas que no bar em off são meio que ditas, entreditas, interditas que vazam pela amizade no calor dos corações compartilhados, interditando a interdição, vazando em off, escolhendo dizer, escolhendo deixar vazar, escolhendo deixar vazar diretamente ou quase com medo de que, não dizendo ainda assim, vazasse como uma das táticas de sobrevivência mais extremas, escolhendo deixar vazar por cuidado, vazando sem escolha, sem poder escolher, desconcertando, vazando sem querer por descuido, vazando na vazante no calor quente da hora da amizade, quando o sangue corre de um corpo a outro corpo pelas vozes vermelhas que falam umas com as outras, as vozes do que no calor quente e vermelho do sangue da amizade é dito em off, de corpo a corpo. A amizade sendo bebida em goles e vazando e transbordando os corpos neste ofício do calor que não diz apenas o preparo do poema seu antes, sua motivação, sua dor, mas que por fora do poema, em off, com outro poema inimaginável, com outro poema em off que não se sabe nem sequer poema, como um poema com um não poema se fazendo de uma veia a outra, de uma veia dos olhos a outra, de um nervo a outro, de um olhar a outro, de uma dor doída a outra doída, e ainda por doer e ainda por dizer na alegria do chopp a voz, o possível do corpo que vaza em off, um poema em off vazando sem que se saiba poema, um off do poema, uma voz em off por fora do poema mostrando na amizade o poema em off, a voz vermelha dizendo em off, marcada pelo sangue, dizendo, doando o seu sangue em transfusão aos corpos entregues à amizade, a transfusão do sangue, a transfusão da voz, a transfusão dos corpos, a voz dizendo em off o que não era para ser dito. Há uma voz que não está no poema nem por trás do poema, há uma voz antes,
uma dor, escrever uma dor, escutando o delírio, escutando os fantasmas da voz, escutando as vozes dos fantasmas que circulam por dentro e por fora da cabeça, no cômodo, no apartamento, que sequestram o corpo, escrever para não sucumbir a essas vozes, para aprender a conversar com elas, a beber com elas num bar, escrever escutando uma voz, escutando uma dor, uma voz caindo próxima ao chão no poema, como estar mais próximo ao chão. Corpos entregues, uma marca indecifrável pelo sangue em off ali, doendo pela voz marcada fora do dito do poema ali, quase dizendo uma fragilidade, estar mais próxima, estar rente ao chão, corpo a corpo, encontrando uma linguagem da precariedade ali. Há algo que não está dito nas bordas das palavras. Algo transborda, uma dor vaza pelo chão, rastros de uma entrega à beira dos dedos, nas mãos, entre um copo e outro, um corpo e outro, algo que não cabe no poema, o não dito na saliva, entorna entre uma escuta aberta de olhos e mãos e ouvidos que se encontram tentando alcançar em um poema aquilo que ficou de fora do poema, o fora do poema dizendo de sua mãe, em off, dizendo da difícil relação com sua mãe, dizendo dos fins de semana da mãe passados em quarto escuro da mãe, sem sair do quarto escuro nos fins de semana, depois da semana de trabalho, da semana em que trabalhava antes e depois de passar os fins de semana em depressão no quarto escuro, vendo filmes sem sair do quarto escuro da mãe, em off da mãe, que teve de abandonar seu apartamento como um despejado abandona o em que mora. A mãe despejada de seu apartamento, despejada de sua lucidez, despejada dos nomes, despejada do nome da filha, despejada da filha. Enquanto a filha acompanha o desejo da mãe em off, despejando a mãe no poema. Sem dizer no poema que o poema trata da mãe como se a mãe faltasse no poema em que poderia estar, ou como se no poema a mãe estivesse pela falta, como diz a voz quente e vermelha, em off, ao tomar um chope em amizade, despejando a história que falta da mãe, doando mesmo essa história, o fantasma da mãe, os fantasmas da mãe em off, por fora e por dentro do poema, na transfusão do sangue, na transfusão da voz, na transfusão dos corpos, na transfusão da amizade, na transfusão da conversa no bar quando se toma um chope. A amizade em que o dito em off pode se fazer, quer se fazer, se faz muitas vezes, e mais em off, como foi em off no calor da amizade, bebida no chope, na transfusão do sangue, na transfusão dos corpos, na transfusão da voz que ele me contou que escreveu seu livro para se aproximar do pai, usando as referências do pai, os cantores de quem o pai gostava, as histórias de que o pai gostava,
querendo fazer um livro fácil apenas para o pai gostar. Afinal, all I need is love. De fato, todo mundo gostou do livro. É preciso dizer, menos o pai. E o livro não serviu absolutamente nada para o fim desejado. O livro jamais o aproximou do pai, que nem o leu do começo ao fim. Mas ele, mesmo que tenha sido despejado do pai, continua escrevendo livros e contando essas histórias em off. Quase presenças que comovem, quase ausências que fazem mover, com falta de palavras ou com o que vaza do corpo que transborda no corpo, a saliva, o sangue, o rubor no rosto, transbordando do corpo, as mãos gesticulando no ar, o cabelo gesticulando no ar, a pele gesticulando no ar, o vermelho da pele, o sangue voando com os cabelos no ar, vozes se entrelaçando na saliva, a saliva se entrelaçando na saliva, a transfusão da saliva nas línguas, a transfusão das línguas nas vozes, entreditas, rastros de vozes, a vida vazada na boca, vazada na língua, vazada na saliva, vazada em off, espalhada por aí pelos cantos do sofá, pelas cadeiras e mesas dos bares, perdidas em off, gesticulando no ar o que fica interdito. O corpo à beira dos dedos, os pés inquietos no chão, o que não fica no poema antes e depois do poema, a vida no sangue, a transfusão de corpos, rastros de vozes, a vida vazada na boca, a vida vazando de um gole entre um gole e outro, a vida despejada em cada copo, uma vida que cai na saliva, no estômago, uma vida irrigando órgãos, veias, músculos, transbordando o corpo, saindo pelas mãos, pelos pés, rastejando entre os corpos ali, entre os pés inquietos, sob a mesa, a vida desaguando, corpos rastejantes entre os pés, a saliva despejada caindo no chão, vazando pelos corpos, o calor das palavras que tentam ser ditas em off, vazando pelos copos, o suor das palavras não ditas, das palavras guardadas na caixa de ressonância do corpo, por dentro da caixa torácica, guardadas nas veias, pulsando ali dentro das veias, explodindo as palavras não ditas. O corpo ao vivo em convulsão, um atentado no corpo, um terrorista dentro do corpo, uma bomba explodindo no corpo, o corpo de dentro explodindo, as palavras não ditas no corpo, o corpo sem saber se digerindo, se tendo um refluxo. O corpo explodindo sem saber, com explosão de palavras, o corpo falando para fora do corpo, um sobressalto do corpo. Um corpo sem tática, um corpo sem defesa, um corpo desconcertado, sem saber exatamente, um corpo explodindo. Uma força sem saber explodindo, pólvora, fagulha, estilhaços. Corpo, uma força explodindo, o suor das palavras não ditas impregnando a escuta, o corpo tentando estar atento, os olhos bem abertos sobre a mesa, um barulho interminável, conversas cruzadas, vozes entrelaçadas no estômago, um ruído por todos os lados, a impossibilidade de ouvir atentamente, os olhos bem abertos, os ouvidos tentando escutar. Há um copo quebrando, um chope sendo derramado no corpo, a roupa molhada, o calor,
secando a roupa molhada no corpo com o passar das horas, enquanto as salivas se derramam entre outro copo e mais outro e outro corpo, vozes por todos os lados, antes e depois entre os olhares trocados, outras vozes ainda por todos os lados, o que fica de fora no poema, além do fim, aquém do começo, em off. Ruídos que vazam, ausências que se encontram, interditas vozes que se encontram no escuro. O amor, a impossibilidade de dizer, como dizer um gesto de amor no calor dos corações compartilhados. Brindar a amizade a conta-gotas, brindar o amor em um poema, como se derramasse devagar a entrega entredita que a amizade deixa vazar em off, escolhendo dizer sobre a mesa a vida colocada em jogo, em cada gole que cai em cada boca, o gosto da vida na minha boca, o gosto da minha vida na sua, adentrando o seu corpo, vazando pelos poros os ruídos inaudíveis. Como dizer, como se em um texto, como se em um ensaio, como se em notas esquecidas, como se em uma carta dissimulada, como se em uma conversa em off entre amigos, como se em uma declaração amorosa, como se em uma confissão, como se fosse possível, como se quase fosse possível dizer o que não está em off. O risco de dizer a vida em jogo, em off, a vida que acontece em off, as vidas entregues à possibilidade de cair em um poema. As vidas despejadas, vozes derramadas no corpo do poema, nas fraturas dos pés, dos versos, vozes interditas na falta, corpos transpiram a amizade no encontro da impossibilidade de dizer, na tentativa de dizer, como em uma possibilidade de um gesto de amor derramado devagar entre mãos que se encontram na distância, entre mãos que se tocam, entre mãos que se deixam perdidas, em mãos alheias que se deixam esquecidas no calor do sangue, à beira de mover, à beira de apagar, à beira de riscar algumas palavras, à beira de dizer. São 2 ou 4 mãos ali, são mais, muito mais ali, são muitos fantasmas ali e aqui no suor das palavras não ditas, tentando alcançar aqueles pés inquietos no chão, as vozes em off, as vidas tomadas em off, as histórias que não chegaram em um poema em off, a vida que lateja na falta, as vozes inaudíveis pelo chão, rastros de uma entrega à beira dos dedos, corações compartilhados nas mãos entre um espaço vazio e outro, entre as palavras, um corpo e outro, algo que não cabe. Um poema, um gesto de amor, as palavras entregues, interditando a palavra em off, a amizade entregada, o amor entregado, interditando o não dito, dito em off.